Lá, e é dessa forma então que se faz para remover o som do teclado de descagem no Samsung S24 Plus. Painel de configurações, som e vibração. Vamos até a opção aqui ó, de som do sistema e temos teclado de descagem. Então se você não quer que ele emita um som quando você utilizar o teclado de descagem, só desativar essa opção. Ó, e daí quando você vir aqui, ó, ele não tem som nenhum. Ó, só tá para vibrar aqui, tá ok? Bom, espero que esse vídeo aí tenha te ajudado de alguma forma. Não se esqueça aí pessoal de curtir, se inscrever e até a próxima. Tchau, tchau.